E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um desafio de domingo. Peço que se inscreva logo no canal porque todo domingo tem um desafio aqui bem tranquilo para você. No de hoje a gente tem esse: 4 vezes 2 dividido por 2 vezes 4. A maioria erra porque faz isso, coloca parênteses onde não tem, aí faz: 4 vezes 2, 8. 8 dividido por 8 vai dar 1. Um alternativa A. Isso está o ok, que, galera? Errado. Por que não poderíamos ter feito isso? Porque não tem parênteses. O correto é você utilizar o pendas. O pendas fala o seguinte nessa situação: quando aparecer multiplicação e divisão, você tem que efetuá-las na ordem que elas aparecem, da esquerda para a direita. Então, nessa situação, olha só o que a gente tem que fazer: temos que fazer Primeiro o 4 vezes 2, e aí 4 vezes 2 dá 8, depois a gente tem que dividir por 2, 8 dividido por 2 dá 4, e depois temos que multiplicar por 4, e aí 4 vezes 4 dá 16, aí sim galera, a alternativa é correta. E aí, o que vocês encontraram? 1, 16 ou 8? Escreve aí nos comentários. Um abraço a todos, curta o vídeo, compartilhe, inscreva-se no canal e... Peço que se inscreva no canal, porque todo domingo tem um vídeo bem tranquilo aqui para você, e você se inscrevendo vai ganhar as notificações.